estado, nomeadamente já no sistema 80, onde a sede desta casa esteve prestes a ser vendida ao particular. Conseguiram então, com muito esforço, juntar vários associados, dentre os quais o maestro de agora, e avaliar uma quantia que naquela altura era um bocado exorbitante, que era 80 mil escudos, estamos a falar em 400 euros, hoje em dia, necessários para a aquisição desta sede social da nossa igreja. Bom, toda a sua vida foi repleta de música, e recordando aqui alguns detalhes que ele dizia várias vezes, sem música também, e assim foi, concretizou o seu sonho, mesmo já para o fim bastante limitado, vinha aos ensaios, desenhava-se, portanto, era a vida que ele gostava, que sempre gostou. Ele deixou uma imensa vitória, qual a sociedade, e temos de tornar o nosso equipamento musical. E assim, desta forma, pensei, e como forma de agradecimento da sua vontade, pelo que ele viveu e deixou, dentro destas paredes, fazer esta simples homenagem e colocar o nome a este salão, ficando a chamar-se Sala de Espetáculos Mestre do Mundo. Uma pequena placa para o Presidente de Vitória e para os jogadores. Portanto, de uma forma simbólica, de lembrar e agradecer o empenho que mostrou durante toda a sua vida a esta presença. Eu penso sinceramente que ele seguiu os anos. Eu não vou dizer mais nada, apenas vou chamar aqui dois dos netos dele, Miguel Filipe e a Mariana, para deixarmos as palmas. Obrigado.